A relação de Deus com o indivíduo. Se a mente humana não consegue entender como um Deus tão grande e majestoso, como o Pai Universal, pode se aproximar de cada pessoa, então deve confiar na verdade de que um pedaço real do Deus vivo está na mente de cada pessoa normal de Urântia que tem consciência moral. Esses ajustadores do pensamento são uma parte do Pai do Paraíso. A pessoa não precisa buscar além da sua própria experiência interna e da presença espiritual em sua alma para encontrar Deus e se comunicar com Ele. Deus distribuiu a infinidade de sua natureza eterna entre as realidades existenciais dos seus seis absolutos coordenados. No entanto, Ele pode, a qualquer momento, fazer contato direto com qualquer parte, fase ou tipo de criação, através de seus fragmentos pré-pessoais. Além disso, Deus reservou para si o direito de dar personalidade aos criadores divinos e às criaturas vivas dos universos, e também se reservou o direito de manter um contato direto e de Pai com todos esses seres pessoais, por meio do circuito da personalidade. O caminho até Deus. A incapacidade da criatura finita de chegar até o Pai infinito não se deve ao afastamento do Pai, mas às limitações materiais e espirituais dos seres criados. A diferença espiritual entre a mais alta personalidade do universo e o mais baixo grupo de inteligências criadas é enorme. Mesmo que fosse possível transportar instantaneamente as ordens mais baixas de inteligências até a presença do Pai, elas não perceberiam que estão com Ele. Seriam tão insensíveis à presença do Pai Universal quanto são agora. O ser humano tem um caminho longo, muito longo mesmo, a percorrer antes de poder, de maneira consistente e possível, estar na presença do Pai Universal, no paraíso. Espiritualmente, o homem precisa passar por muitas transformações antes de alcançar um nível que lhe permita ver ao menos um dos sete espíritos mestres. Nosso Pai não se esconde, Ele não se isola propositalmente. Ele usa todos os recursos da sabedoria divina, em um esforço contínuo, para se revelar aos seus filhos nos universos. Uma grandeza infinita e uma generosidade indescritível estão ligadas ao seu amor, que o faz desejar a associação com todos os seres criados que possam compreendê-lo, amá-lo ou se aproximar dele. Portanto, são as limitações inerentes a vocês, inseparáveis da sua personalidade finita e da sua existência material, que determinam o tempo, o lugar e as circunstâncias pelas quais vocês podem alcançar a meta da ascensão mortal, para chegar à presença do Pai no centro de todas as coisas. Embora a ida até a presença do Pai no paraíso deva esperar até que vocês tenham alcançado os níveis mais elevados de progresso espiritual, vocês devem se alegrar com o reconhecimento da possibilidade sempre presente de comunhão imediata com o Espírito dado pelo Pai, que está tão intimamente ligado à sua alma interior e ao seu eu em constante espiritualização. As pessoas dos mundos do tempo e do espaço podem ser muito diferentes nas capacidades naturais e habilidades intelectuais. Elas podem viver em ambientes muito bons para o avanço social e moral, ou podem sofrer sem qualquer ajuda humana para a cultura e os avanços da civilização. No entanto, as chances de crescimento espiritual são iguais para todos. Níveis crescentes de compreensão espiritual e dos significados do universo são alcançados de forma completamente independente de todas as diferenças sociais e morais entre os diversos ambientes materiais dos mundos evolutivos. Embora as pessoas de Urântia possam ser diferentes em dons e oportunidades intelectuais, sociais, econômicas e até mesmo morais, não se esqueçam de que a capacidade espiritual delas é a mesma e única. Todos têm a mesma presença divina do Pai, e todos têm o mesmo privilégio de buscar a comunhão pessoal íntima com esse Espírito divino que vive dentro deles. Da mesma forma, todos podem igualmente escolher seguir a orientação espiritual desses monitores misteriosos. Se a pessoa é espiritualmente motivada, de todo o coração,
dedicando-se completamente a fazer a vontade do Pai. Então, sendo ela tão seguramente e tão efetivamente dotada espiritualmente com o ajustador divino residente, não pode deixar de experimentar a maravilhosa consciência de conhecer a Deus e a certeza de sobreviver. Com o propósito de encontrar Deus através da experiência progressiva de se tornar mais e mais como Ele, o homem é espiritualmente habitado por um ajustador do pensamento, que possui a capacidade de sobreviver eternamente. Se a mente humana for sincera e espiritualmente motivada, se a alma deseja conhecer a Deus e se tornar parecida com Ele, se quer honestamente fazer a vontade do Pai, não há nenhuma influência negativa, nem privação mortal, nem poder ativo que possa impedir que essa alma, divinamente motivada, chegue com segurança aos portais do paraíso. O Pai deseja que todas as suas criaturas estejam em comunhão pessoal com Ele. No paraíso, Ele tem um lugar para receber todos aqueles cujo status de sobrevivência e cuja natureza espiritual tornem possível tal realização. Portanto, estabeleça na sua filosofia, agora e para sempre, que para cada um de nós, Deus é acessível, o Pai é alcançável, o caminho está aberto. As forças do amor divino e os meios da administração divina estão todos interligados no esforço de facilitar o avanço de cada inteligência merecedora, de todos os universos, até a presença do Pai universal no paraíso. O fato de que leva muito tempo para chegar a Deus não torna a presença e a personalidade do infinito menos reais. A sua ascensão é parte do circuito dos sete superuniversos, e embora, por muitas vezes, você gire ao redor dele, pode esperar, em espírito e em status, estar sempre girando para dentro. Você pode confiar que será transportado de esfera em esfera, dos circuitos exteriores cada vez mais para o centro interior, e não duvide, algum dia você estará diante da presença divina e central e o verá, figurativamente falando, face a face. É uma questão de alcançar níveis espirituais reais e verdadeiros, e esses níveis espirituais podem ser alcançados por qualquer ser que tenha sido habitado por um monitor misterioso e que tenha, posteriormente, se fundido eternamente com esse ajustador do pensamento. O Pai não se esconde espiritualmente, mas muitas de suas criaturas têm se afastado dele, escondendo-se nas suas próprias decisões teimosas. Essas escolhas erradas e a indulgência na autoafirmação de suas mentes intolerantes e naturezas não espirituais a separam da comunhão com o seu espírito e com o espírito do seu filho. O homem mortal pode se aproximar de Deus, e repetidamente, pode se desviar da vontade divina, enquanto tiver o poder de escolher. O destino final do homem não está selado enquanto ele não perder o poder de escolher a vontade do Pai. Nunca há um fechamento do coração do Pai para a necessidade e o pedido dos seus filhos. São os filhos que fecham seus corações para sempre ao poder de atração do Pai, até que finalmente e para sempre perdem o desejo de fazer a sua vontade divina, de conhecê-lo e de ser como ele. Da mesma forma, o destino eterno do homem fica assegurado quando a fusão com o ajustador proclama ao universo que esse ser ascendente fez a escolha final e irrevogável de viver a vontade do Pai. O grande Deus faz contato direto com o homem mortal e cede uma parte do seu ser infinito, eterno e incompreensível para que viva e resida nele. Deus embarcou, junto com o homem, na aventura eterna. Se você se render à orientação das forças espirituais, dentro e ao redor de você, não poderá falhar em alcançar o destino elevado que foi estabelecido pelo Deus cheio de amor como meta universal para suas criaturas ascendentes, dos mundos evolucionários do espaço. A presença de Deus. A presença física do infinito é uma realidade no universo material. A presença da mente de Deus depende da profundidade da experiência intelectual individual,
e do nível de evolução da personalidade. A presença espiritual de Deus varia no universo e é determinada pela capacidade espiritual de receptividade e pelo quanto a criatura deseja cumprir a vontade divina. Deus vive em cada um dos seus filhos nascidos do Espírito. Os filhos do paraíso sempre têm acesso à presença de Deus, à mão direita do Pai, e todas as suas criaturas com personalidade têm acesso ao seio do Pai. Isso se refere ao circuito da personalidade, em qualquer lugar e momento em que seja contatado ou, de outra forma, ao contato e comunhão pessoal e consciente com o Pai Universal, seja na morada central ou em qualquer outro local designado, como uma das sete esferas sagradas do paraíso. A presença divina, entretanto, não pode ser descoberta em um lugar qualquer da natureza, ou mesmo nas vidas dos mortais que conhecem Deus, tão plena e certamente quanto é na sua busca de comunhão com o monitor misterioso residente, o ajustador do pensamento, do paraíso. Que erro é sonhar com Deus, distante nos céus, quando o Espírito do Pai Universal vive dentro da sua própria mente. É por causa desse fragmento de Deus, que vive em você, que você pode ter a esperança, à medida que se harmoniza com os guiamentos espirituais desse ajustador, de perceber mais claramente a presença e o poder transformador das outras influências espirituais que o cercam e que agem sobre você, mas que não fazem parte de você. O fato de você não estar consciente intelectualmente do contato estreito e íntimo com o ajustador residente não diminui essa experiência elevada. A prova da fraternidade com o ajustador divino está completamente na natureza e na extensão dos frutos do Espírito que são colhidos na vida do indivíduo que acredita. Pelos seus frutos, vós os conhecereis. É extremamente difícil para a mente material, ainda não suficientemente espiritualizada do homem mortal, experimentar uma consciência marcante das atividades espirituais das entidades divinas, como os ajustadores do paraíso. À medida que a existência da alma, fruto da criação conjunta da mente e do ajustador, se torna mais firme, surge também uma nova fase de consciência, em que a alma é capaz de experimentar a presença e reconhecer os guiamentos e outras atividades espirituais dos monitores misteriosos. Toda a experiência de comunhão com o ajustador envolve um status moral, uma motivação mental e uma experiência espiritual. A autorrealização desse feito é limitada principalmente, embora não exclusivamente, aos domínios de consciência da alma. As provas dessa comunhão se manifestam abundantemente nos frutos do Espírito, nas vidas daqueles que entram em contato com esse Espírito interior. A verdadeira adoração. As deidades do paraíso são como uma só, mas para os seres de Urântia, elas são três pessoas diferentes. Há uma diferença entre as pessoas de Deus quando se trata de comunhão pessoal e outras relações íntimas. No sentido mais alto, adoramos o Pai Universal e apenas Ele. Podemos adorar o Pai através de seus filhos criadores, mas é sempre o Pai quem é adorado. As súplicas de todos os tipos pertencem ao Filho Eterno e à organização espiritual do Filho. As preces e todas as comunicações formais, exceto a adoração ao Pai Universal, são questões de um universo local e geralmente ficam sob a jurisdição de um Filho Criador. Mas a adoração vai diretamente ao Criador, através do circuito da personalidade do Pai. Nós acreditamos que a homenagem de uma criatura com um ajustador é registrada pelo Espírito do Pai. Existem muitas evidências que apoiam essa crença, e eu sei que todos os fragmentos do Pai podem registrar a adoração sincera das personalidades com ajustadores e levá-la ao Pai Universal. Os ajustadores também usam canais diretos de comunicação com Deus e podem usar os circuitos espirituais do Filho Eterno.
A adoração existe por si só. A prece envolve um elemento de interesse próprio. Essa é a grande diferença entre adoração e prece. A verdadeira adoração não pede nada e não tem interesse pessoal. Nós adoramos a Deus pelo que Ele é. A adoração não espera nada em troca. Nós adoramos o Pai não para ganhar algo, mas porque reconhecemos a personalidade única do Pai, seu amor e seus atributos adoráveis. No momento em que o interesse próprio entra na adoração, ela se transforma em prece, e essa prece deveria ser dirigida ao Filho Eterno ou ao Filho Criador. Mas, na prática religiosa, não há problema em dirigir preces a Deus, o Pai, como parte da verdadeira adoração. Quando lidamos com as tarefas do dia a dia, estamos sob a orientação de personalidades espirituais da terceira fonte centro, colaborando com as agências do agente conjunto. Assim, adoramos a Deus, fazemos nossas preces ao Filho e comungamos com Ele, e tratamos dos detalhes da nossa vida terrena com as inteligências do Espírito Infinito, que operam no nosso mundo e em todo o universo. Os filhos criadores ou soberanos, que cuidam dos universos locais, representam tanto o Pai Universal quanto o Filho Eterno do Paraíso. Esses filhos do universo recebem, em nome do Pai, a adoração e ouvem as preces dos seus súditos de todas as suas criações. Para os habitantes de um universo local, um filho Micael é Deus, para todos os fins práticos. Ele é a personificação, no universo local, do Pai Universal e do Filho Eterno. O Espírito Infinito mantém contato pessoal com os filhos desses reinos por meio dos Espíritos Maternos do Universo, que são as colaboradoras criativas e administrativas dos filhos criadores do Paraíso. A adoração sincera envolve todos os poderes da personalidade humana, sob o controle da alma em crescimento e guiada pelo ajustador do pensamento. A mente, por suas limitações materiais, nunca pode entender completamente o verdadeiro significado da adoração. A compreensão que o ser humano tem dessa experiência é determinada principalmente pelo nível de desenvolvimento da sua alma imortal em evolução. O crescimento espiritual da alma acontece de forma totalmente independente da autoconsciência intelectual. A experiência da adoração é o esforço sublime do ajustador em comunicar ao Pai Divino os desejos e aspirações mais profundas da alma humana, uma criação conjunta da mente mortal que busca a Deus e do ajustador imortal que revela a Deus. A adoração é, portanto, um ato em que a mente material consente com a intenção do seu ser espiritualizante, sob a orientação do ajustador, de comunicar-se com Deus como um filho de fé do Pai Universal. A mente mortal consente em adorar. A alma imortal anseia pela adoração e inicia esse ato. A presença do ajustador divino conduz essa adoração em nome da mente mortal e da alma imortal em evolução. A verdadeira adoração, em última análise, torna-se uma experiência em quatro níveis: intelectual, moroncial, espiritual e pessoal, a consciência da mente, da alma, do espírito e a unificação de todas elas na personalidade. Deus na religião. As religiões que evoluem ao longo do tempo motivam as pessoas a buscar Deus pelo medo. As religiões reveladas, por outro lado, atraem as pessoas para um Deus de amor, porque elas querem ser como Ele. Mas a experiência religiosa não é apenas um sentimento passivo de dependência absoluta e certeza de sobrevivência. É uma experiência viva e dinâmica de alcançar a divindade, baseada no serviço à humanidade. O grande e imediato benefício da verdadeira religião é criar uma unidade duradoura na experiência humana, trazendo paz duradoura e profunda segurança. Para o homem primitivo, até mesmo o politeísmo é uma unificação relativa do conceito evolutivo da deidade. O politeísmo é o monoteísmo em formação. Mais cedo ou mais tarde, Deus é entendido como a realidade dos valores, a essência dos significados e a vida da verdade. Deus não é apenas aquele que decide o destino,
Ele é o destino eterno do homem. Todas as atividades humanas não religiosas tentam usar o universo para servir ao próprio eu de maneira distorcida. A pessoa verdadeiramente religiosa busca alinhar o eu com o universo e então dedica suas ações ao serviço da família universal de seres companheiros, humanos e supra-humanos. A filosofia e a arte ficam entre as atividades não religiosas e religiosas do ser humano. Através da arte e da filosofia, o homem, cuja mente é material, é levado a pensar nas realidades espirituais e nos valores universais dos significados eternos. Todas as religiões ensinam a adoração da deidade e alguma forma de salvação humana. A religião budista promete salvar do sofrimento e trazer uma paz infinita. A religião judaica promete salvação das dificuldades e prosperidade baseada na justiça. A religião grega prometia salvação da desarmonia e da feiura, pela realização da beleza. O cristianismo promete salvação do pecado e a santidade. O islamismo promete libertação das regras rígidas do judaísmo e do cristianismo. A religião de Jesus é a salvação do eu, a libertação dos males do isolamento da criatura, tanto no tempo quanto na eternidade. Os hebreus baseavam sua religião na bondade, os gregos, na beleza, e ambas as religiões buscavam a verdade. Jesus revelou um Deus de amor, e o amor inclui tudo, a verdade, a beleza e a bondade. Os zoroastristas tinham uma religião de moralidade, os hindus, uma religião de metafísica, os confucionistas, uma religião de ética. Jesus viveu uma religião de serviço. Todas essas religiões têm valor porque se aproximam da religião de Jesus. A religião está destinada a se tornar uma realidade de unificação espiritual, de tudo o que é bom, belo e verdadeiro na experiência humana. A religião grega dizia: conhece-te a ti mesmo. Os hebreus ensinavam: conhece a teu Deus Jeová. Os cristãos pregam: conhece o Senhor Jesus Cristo. Jesus proclamou: conhece a Deus e conhece a ti mesmo como filho de Deus. Esses diferentes objetivos da religião influenciam a atitude do indivíduo nas diversas situações da vida, a profundidade da adoração e o tipo de prece que fazem. O nível espiritual de qualquer religião pode ser medido pela natureza de suas preces. O conceito de um Deus semi-humano e ciumento é uma etapa inevitável entre o politeísmo e o monoteísmo mais sublime. Um antropomorfismo elevado é o ponto mais alto que a religião puramente evolucionária pode alcançar. O cristianismo elevou o conceito de antropomorfismo, partindo de um ideal humano até o conceito transcendente e divino de Cristo glorificado. Este é o mais alto antropomorfismo que o homem pode conceber. O conceito cristão de Deus tenta combinar três ensinamentos diferentes. O conceito hebreu: Deus como um defensor dos valores morais, um Deus de retidão. O conceito grego: Deus como um unificador, um Deus de sabedoria. O conceito de Jesus: Deus como um amigo vivo, um Pai amoroso e presença divina. Portanto, a teologia cristã, sendo uma combinação dessas ideias, enfrenta dificuldades para ser coerente. Essa dificuldade aumenta porque as doutrinas do cristianismo primitivo se basearam na experiência religiosa pessoal de três pessoas diferentes: Filo de Alexandria, Jesus de Nazaré e Paulo de Tarso. No estudo da vida religiosa de Jesus, observem-no de forma positiva. Pensem, não tanto na sua ausência de pecado, mas na sua retidão e no seu serviço de amor. Jesus elevou o amor passivo, como compreendido pelos hebreus no conceito de Pai Celestial, para um amor mais ativo e afetuoso de um Deus que é Pai de cada indivíduo, mesmo daqueles que persistem no erro. A consciência que se tem de Deus. A moralidade nasce da razão voltada para a autoconsciência. É além do animal,
mas é puramente evolucionária. A evolução humana inclui, em seu desenvolvimento, todos os dons que vieram antes da chegada dos ajustadores e do espírito da verdade. No entanto, alcançar um certo nível de moralidade não livra o homem dos desafios reais da vida mortal. O ambiente físico do homem exige a luta pela sobrevivência. O ambiente social requer ajustes éticos. As situações morais pedem escolhas nos níveis mais altos da razão. E a experiência espiritual, compreensão de Deus, exige que o homem encontre Deus e se esforce sinceramente para se tornar semelhante a Ele. A religião não se baseia nos fatos da ciência, nas obrigações da sociedade, nas premissas da filosofia ou nos deveres implícitos da moralidade. A religião é um campo independente da resposta humana às situações da vida e surge invariavelmente em todos os estágios pós-morais do desenvolvimento humano. O ato religioso pode abranger todos os quatro níveis na busca de valores e na experiência da fraternidade universal, o nível físico ou material da autopreservação, o nível social ou emocional da fraternidade, o nível moral ou do dever racional, o nível espiritual da consciência de fraternidade no universo, através da adoração divina. O cientista, que investiga fatos, vê Deus como a primeira causa, um Deus de força. O artista, movido pela emoção, vê Deus como um ideal de beleza, um Deus estético. O filósofo, com sua inclinação para o raciocínio, às vezes propõe um Deus de unidade universal, uma deidade quase panteística. O religioso de fé acredita em um Deus que promove a sobrevivência, o Pai nos céus, o Deus de amor. A conduta moral vem antes da religião evolutiva e faz parte da religião revelada, mas nunca é toda a experiência religiosa. O serviço social é resultado do pensamento moral e da experiência religiosa. A moralidade, por si só, não leva aos níveis espirituais mais altos da experiência religiosa. Adorar a beleza abstrata não é adorar a Deus, e exaltar a natureza também não é adorar a Deus, assim como reverenciar a unidade não é adorar a Deus. A religião evolutiva é a mãe da ciência, da arte e da filosofia, que prepararam o homem para receber a religião revelada, incluindo os ajustadores e o espírito da verdade. A existência humana evolutiva começa e termina com o ato religioso, embora as qualidades das religiões sejam diferentes. Uma é evolucionária e biológica, a outra é revelacional e periódica. Assim, enquanto a religião é normal e natural para o homem, ela também é opcional. O homem não precisa ser religioso contra a sua vontade. A experiência religiosa, sendo essencialmente espiritual, nunca pode ser completamente entendida pela mente material. Daí a função da teologia e da psicologia da religião. A compreensão humana de Deus cria um paradoxo no entendimento finito. É quase impossível para a lógica humana e a razão finita harmonizar o conceito da imanência divina, um Deus dentro e parte de cada indivíduo, com a ideia da transcendência de Deus, que domina o universo. Esses dois conceitos de deidade devem ser unificados na compreensão da fé, a transcendência de um Deus pessoal e a presença residente do fragmento desse Deus. Isso justifica a adoração inteligente e valida a esperança de sobrevivência da personalidade. As dificuldades e paradoxos da religião vêm do fato de que as realidades da religião estão muito além da capacidade de compreensão intelectual dos mortais. O homem mortal encontra três grandes satisfações na experiência religiosa, mesmo durante sua vida na Terra. Intelectualmente, ele adquire uma consciência humana mais unificada. Filosoficamente, ele desfruta da realização de seus ideais de valores morais. Espiritualmente, ele próspera na experiência da companhia divina e na satisfação espiritual da verdadeira adoração. A consciência de Deus, experimentada por um mortal em evolução,
consiste em três fatores variáveis, em três níveis diferentes de compreensão da realidade. Primeiro, há a consciência da mente, a realização e compreensão da ideia de Deus. Em seguida, vem a consciência da alma, a compreensão do ideal de Deus. Por último, surge a consciência do espírito, a compreensão da realidade espiritual de Deus. Por meio da unificação desses fatores na compreensão de Deus, não importa quão incompletos sejam, a personalidade mortal se expande em todos os níveis de consciência, com uma compreensão da personalidade de Deus. Para aqueles mortais que alcançaram o corpo de finalidade, isso levará, com o tempo, à compreensão da supremacia de Deus e pode, posteriormente, resultar na compreensão da supremacia de Deus, uma fase da supraconsciência do ser que não é criado e não tem início nem fim, do Pai do Paraíso. A experiência da consciência de Deus permanece a mesma de geração em geração, mas, em cada época de avanço do conhecimento humano, o conceito filosófico e as definições teológicas de Deus devem mudar. A experiência do conhecimento de Deus, a consciência religiosa, é uma realidade universal, mas, por mais válida, real, que seja a experiência religiosa, ela deve estar disposta a ser criticada inteligentemente e a ser interpretada de forma filosófica razoável. Não deve buscar ser algo separado da totalidade da experiência humana. A sobrevivência eterna da personalidade depende inteiramente da escolha da mente mortal, cujas decisões determinam o potencial de sobrevivência da alma imortal. Quando a mente acredita em Deus e a alma conhece a Deus, e quando ambas desejam a Deus com o suporte do ajustador, a sobrevivência está assegurada. As limitações de intelecto, a falta de educação, a carência de cultura, o empobrecimento social, e até mesmo a inferioridade nos padrões humanos de moralidade, resultante da falta de oportunidades educacionais, culturais ou sociais, não podem invalidar a presença do Espírito Divino em indivíduos que acreditam, mas que são, de alguma maneira, desafortunados ou desfavorecidos. A presença do monitor misterioso garante a possibilidade de crescimento e sobrevivência da alma imortal. A capacidade dos pais mortais de procriar não depende do seu status educacional, cultural, social ou econômico. A união dos atributos dos progenitores, sob condições naturais, é suficiente para iniciar a procriação. Uma mente humana que discerne o certo do errado e que tem a capacidade de adorar a Deus, em união com um ajustador divino, é tudo o que se requer de um mortal para iniciar e fomentar a criação da sua alma imortal, com qualidades de sobrevivência, se esse indivíduo dotado de espírito busca a Deus e deseja sinceramente tornar-se como ele, escolhendo honestamente fazer a vontade do Pai dos Céus. O Deus da personalidade. O Pai Universal é o Deus das personalidades. No universo, desde a personalidade mais simples e material até os seres mais elevados com dignidade de Criador e status divino, todas as personalidades têm seu centro e circunferência no Pai Universal. Deus, o Pai, é quem dá e mantém todas as personalidades. E o Pai do Paraíso é também o destino de todas as personalidades finitas, que com sinceridade, escolhem fazer a vontade divina, aquelas que amam a Deus e desejam ser como Ele. A personalidade é um dos mistérios não resolvidos dos universos. Podemos formular conceitos sobre os fatores que compõem as diferentes ordens e níveis de personalidade, mas não entendemos completamente a natureza real da personalidade em si. Reconhecemos claramente os diversos fatores que juntos formam a personalidade humana, mas não compreendemos totalmente a natureza e o significado da personalidade finita. A personalidade é potencial em todas as criaturas que possuem o dom da mente, variando desde um mínimo de autoconsciência até o máximo de consciência de Deus. Mas o dom da mente,
por si só, não é a personalidade, nem é o espírito ou a energia física. A personalidade é uma qualidade ou valor dentro da realidade cósmica, exclusivamente concedida por Deus, o Pai, aos sistemas vivos de energias coordenadas de matéria, mente e espírito. E a personalidade também não é uma conquista progressiva. A personalidade pode ser material ou espiritual, mas ou há personalidade ou não há personalidade. O que não é pessoal nunca se torna pessoal, exceto por um ato direto do Pai do Paraíso. A outorga da personalidade é função exclusiva do Pai Universal. Ele personaliza os sistemas vivos de energia, dotando-os com consciência criadora relativa e livre-arbítrio. Não há personalidade fora de Deus, o Pai, e nenhuma personalidade existe senão para Ele. Os atributos fundamentais do eu humano, bem como o núcleo absoluto do ajustador da personalidade humana, são dádivas do Pai Universal, atuando em seu domínio pessoal de ministração cósmica. Os ajustadores, de status pré-pessoal, residem em muitos tipos de criaturas mortais, garantindo que esses seres possam sobreviver à morte física e se personalizarem como criaturas moronciais, com o potencial de alcançar a realização espiritual última. Quando a mente da criatura, com o dom da personalidade, é habitada por um fragmento do Espírito de Deus, um dom pré-pessoal do Pai, essa personalidade finita possui o potencial do divino e do eterno, aspirando a um destino elevado, buscando até mesmo a compreensão do absoluto. A capacidade para a personalidade divina está no ajustador pré-pessoal. A capacidade para a personalidade humana está no dom da mente cósmica do ser humano. Mas a personalidade experiencial do homem mortal não é observável como uma realidade ativa e funcional enquanto o veículo da vida material da criatura mortal não houver sido tocado pela divindade liberadora do Pai Universal. Só então essa personalidade é lançada à experiência como uma personalidade autoconsciente, relativamente autodeterminante e autocriadora. O eu material é verdadeiramente pessoal e plenamente pessoal. O eu material tem personalidade e identidade temporais. O espírito ajustador pré-pessoal também tem identidade, uma identidade eterna. Essa personalidade material e essa pré-personalidade espiritual podem unir seus atributos criativos para criar a identidade sobrevivente da alma imortal. Uma vez que o crescimento da alma imortal é provido e o eu interno do homem é liberado da dependência absoluta da causação anterior, o Pai se retira. Tendo o homem sido liberado das algemas da resposta à causação, pelo menos no que diz respeito ao destino eterno, e tendo recebido os meios para o crescimento do eu imortal, ou alma, cabe ao homem, sob o controle de sua vontade, a escolha de criar ou inibir a criação desse eu sobrevivente e eterno. Nenhum outro ser, força, criador ou agência, em todo o universo, pode interferir na soberania absoluta do livre-arbítrio do mortal enquanto ele opera nos domínios da escolha em relação ao destino eterno de sua personalidade. No que diz respeito à sobrevivência eterna, Deus decretou a soberania da vontade material e mortal, e esse decreto é absoluto. A outorga da personalidade à criatura confere uma relativa libertação da reação escravizada à causação anterior, e as personalidades de todos esses seres morais, evolucionários ou não, estão centradas na personalidade do Pai Universal. Elas são sempre atraídas para sua presença no paraíso pela afinidade de ser que constitui o círculo da vasta e universal família e o circuito fraternal do Deus Eterno. Há uma afinidade de espontaneidade divina entre todas as personalidades. O circuito da personalidade, no universo dos universos, está centrado na pessoa do Pai Universal, que está pessoalmente consciente e em contato com todas as personalidades de todos os níveis de existência autoconsciente. Essa consciência de personalidade em toda a criação existe independentemente da missão dos ajustadores do pensamento.
Assim como toda gravidade está ligada à ilha do paraíso, toda mente está ligada ao agente conjunto e todo espírito ao Filho Eterno. Da mesma forma, toda personalidade está ligada à presença pessoal do Pai Universal. Esse circuito transmite infalivelmente a adoração de todas as personalidades à personalidade original e eterna. Quanto às personalidades que não são resididas pelo ajustador, o atributo da liberdade de escolha também é dado pelo Pai Universal. Essas personalidades também estão abrangidas pelo grande circuito do amor divino, o circuito da personalidade do Pai Universal. Deus dá a escolha soberana a todas as verdadeiras personalidades. Nenhuma criatura pessoal pode ser forçada à aventura eterna. O portal da eternidade se abre apenas em resposta à escolha, feita pelo livre-arbítrio dos filhos com o livre-arbítrio do Deus do livre-arbítrio. E assim, isso representa os meus esforços para apresentar a relação do Deus vivo com os filhos do tempo. E uma vez dito e feito tudo, nada mais posso fazer de útil além de reiterar que Deus é o vosso Pai Universal e que vós sois todos seus filhos planetários. Como é longo esse caminho a percorrer em busca do Pai, meu ser anseia conhecer. Limites mortais, a finitude a desafiar. O livro de Urântia, a verdade a me guiar. Nas sombras da dúvida, na luz da fé a vagar. O Pai não se oculta, seu amor a me chamar. A viagem árdua espírito a se elevar até os sete espíritos mestres eu almejo espíritos mestres, eu almejo alcançar. Em cada esfera, em cada evolução, tua presença, Pai, é minha canção. Embora diferente, essência e visão, a todos tu ofertas tua divina comunhão. Espiritualmente guiado pela tua luz a brilhar, nenhuma sombra mortal pode meu caminho barrar. Acenderei com o ajustador a me unir até tua presença, Pai, eu finalmente descobri. E assim, através das eras, minha alma viaja, cada passo, cada salto mais perto de te amar. Mestre Micael,
testemunha minha prova. O Pai Universal, sua promessa me renova. No abraço eterno chego onde o Divino mora. Minha jornada, enfim, na luz sagrada flor.